Continuando a outra parte do vídeo, agora eu já estou aqui em cima da laje. Já restaurei tudo para baixo, ó. Essa aqui é a boca dele, ó. Interno. Dentro ele atravessou a laje. E aqui ele está subindo. O colarinho que tinha era um colarinho com essa manta. É a calha dos pedreiros esse aqui. É o colarinho dos pedreiros. Eles põem massa em volta, massa com cimento, e põem esse daqui. Esse daqui resolve 6 meses. O telhado começou a trabalhar, trincou, começa a infiltração. Daí a pessoa não sabe de onde vem, porque fala que o pedreiro fez o serviço bom. E daí acaba acontecendo isso, entendeu? Então eu resolvo. Aqui é a parte danificada do cano, da corrosão após a infiltração, né? Pra ver bem no detalhe aí, ó. Aqui eu vou cortar, vou ajustar e deixar sem infiltração, garantia de 1 ano.